E faltando pouco mais de uma semana das eleições municipais, o prefeito Paulo Alexandre Barbosa mantém a liderança com folga na nova pesquisa eleitoral da Enfoque Comunicação, jornal Boc News. A pesquisa avaliou também a preferência do eleitorado junto aos candidatos a vereador, cujo índice de indecisos caiu em relação ao levantamento anterior, ocorrido no início do mês de setembro. Pela nova pesquisa, realizada entre os dias 17 e 21 de setembro com 1.200 cientistas, o prefeito ampliou a diferença em relação aos demais candidatos e pavimenta cada vez mais a vitória já no primeiro turno. Na pesquisa espontânea, Paulo Alexandre mais que dobrou a intenção de votos junto aos eleitores ao longo do último mês. Tinha 22,7% em agosto, subiu para 48,9% no início de setembro e agora atinge 52,6%. Os indecisos caíram de 55,3% em agosto para 30% na atualidade. Em segundo lugar, a candidata do PCdoB, Karina Vitral, surge com 3,2% das intenções de votos, seguida por Marcelo Del Bosco, do PPS, com 2,5%. Os demais candidatos não atingiram 1% cada. Já na pesquisa estimulada, quando há apresentação de um cartão com os nomes de todos os candidatos, o prefeito subiu de 36,7% em agosto para 59,9% na primeira quinzena de setembro e agora chega a 58,9%, dentro da margem de erro de 2,8 pontos percentuais para mais ou para menos. Assim, empatados tecnicamente, estão Marcelo Del Bosco com 4,2% e Karina Vitral com 3,8%, seguido por Paulo Schiff, do PDT, com 2%. Os demais candidatos não atingiram 1% cada. Os indecisos representam 19,4% e os que pretendem anular, 10,1%. Quanto aos votos válidos, quando são excluídos os brancos, nulos e retirados os indecisos, Paulo Alexandre atinge 83,5% contra 5,9% de Marcelo Del Bosco, 5,4% de Karina Vitral, 2,8% de Paulo Schiff e 1,3% de Edgar Boturão, do PROS. Os demais candidatos não atingiram 1% cada. Dentro desse cenário, o prefeito teria, na atualidade, mais de 200 mil votos, caso a eleição ocorresse hoje. Se para o Executivo a disputa dificilmente sofrerá alterações, para o Legislativo a briga promete ser acirrada voto a voto. Cerca de um terço do eleitorado ainda não definiu quem votará e outros 27% assinalaram que irão anular seu voto. Entre os nomes mais citados, permanece a liderança do professor Kenny, do PSDB, que agora chega a 9% das intenções de votos, seguido pela ex-prefeita Thelma de Souza, do PT, com 2,8% e pelo vereador Banha, do PMDB, com 2%. Com até 1%, também apareceram os vereadores Manuel Constantino, Saldanha Lacay, Kaká, todos do PSDB, e Hugo Dupré, do PSD. E a pesquisa completa está disponível no site bocnews.com e também nas redes sociais do Boc News. E principalmente na edição deste final de semana do Jornal Boc News, com circulação gratuita a partir desse sábado em Santos. O levantamento está registrado na Justiça Eleitoral sob o número SP/04008/2016. O novo e último levantamento do primeiro turno será divulgado na edição do dia 1º de outubro, como tradicionalmente ocorre com as pesquisas da Enfoque Comunicação Boc News.